amigos e seguidores do canal Músicas e Suas Histórias. Chegou o fim de semana, é momento de música e momento de história. Estou numa missão internacional na empresa em que trabalho, mas não podia deixar de apresentar para vocês, nesse final de semana, um programa de empoderamento da mulher, um programa que a gente aplica na nossa empresa, chamado Sebrae Delas. É o empoderamento feminino através do empreendedorismo. E quem vai me ajudar nesse programa é a Marisa Monte, em dois momentos. Primeiro momento com a música Depois e segundo momento com a música Ainda Bem. Façam uma reflexão sobre esse empoderamento feminino tão importante nesse momento. Valeu, pessoal! Eu quero pedir ajuda para uma pessoa especial chamada Marisa Monte, certamente conhecida de todos vocês. Ela é uma cantora, compositora, multi-instrumentista e produtora musical. Ela nasceu no Rio de Janeiro em 1967. Eu a escolhi, pois para mim, ela representa esse grande empoderamento feminino. Ela é um dos maiores nomes da música popular brasileira, reconhecida pelo público e premiada tanto nacional como internacionalmente. Ela é filha de músicos. Desde os 14 anos de idade, ela dedica-se à arte de compor, cantar, tocar, produzir. Ela é poliglota, ela é fluente em 4 idiomas, além de ser uma mulher inteligente, bonita, simpática. Mas uma das palavras que eu, particularmente, mais acredito para o sucesso, tanto profissional como pessoal, de qualquer ser humano, é equilíbrio. Eu escolhi da Marisa Monte duas músicas que representam dois momentos, principalmente da nossa vida pessoal, mas que necessita desse equilíbrio em paralelo com a nossa vida profissional. Nessa reflexão que vamos fazer, notem que essa força, esse empoderamento da mulher é comum nesses dois momentos. Vamos para o primeiro momento com a música chamada Depois. Essa música trata do fim do relacionamento apresentado por uma mulher, porém ele é apresentado de uma forma muito madura e respeitosa. Nada mais importante que a liberdade proporcionada pela separação que propõe vislumbrar um recomeço. Sintam a autoestima e a maturidade da mulher ao saber fechar a porta para que outras possam se abrir. Claro, tudo com muito sentimento, mas também com respeito aos relacionamentos. Percebe-se nessa letra que não há necessidade de vingança ou de humilhação. Para mim, isso se chama coragem da mulher. Depois de sonhar tantos anos, de fazer tantos planos, de um futuro pra nós, depois de tantos desenganos, nós nos abandonamos com os tantos casais. Quero que você seja feliz, hei de ser feliz também. Depois de varar a madrugada esperando por nada, de arrastar-me no chão em vão, tu viraste minhas costas, não me deu as respostas que eu preciso escutar. Quero que você seja melhor, hei de ser melhor também. Nós dois já tivemos momentos, mas passou nosso tempo, não podemos negar, foi bom, nós fizemos histórias pra ficar na memória e nos acompanhar. Quero que você viva sem mim, eu vou conseguir.
aqui também. Depois de aceitarmos os fatos, vou trocar seus retratos pelos de um outro alguém. Segundo momento. Essa música se chama Ainda Bem. Sintam uma mulher revigorada, reconhecida, pronta para novos desafios e inclusive para empreender. Ela é merecedora, pois em algum momento teve a coragem de resolver esse equilíbrio da sua vida pessoal e profissional. Ao sentir e refletir essas duas canções, você provavelmente se identificará com algum desses dois momentos. E talvez até se questionar, mas eu tenho que acabar esse meu relacionamento? Claro que não, né? Mas certamente precisa ajustar os relacionamentos para harmonizar a vida a dois. Se existe amor de verdade, tanto um como o outro devem doar-se para realizar os nobres propósitos do outro, inclusive o seu propósito de empreender. Ainda bem que agora encontrei você. Eu realmente não sei o que eu fiz pra merecer você, que ninguém dava nada por mim. Quem dava eu não tava afim, até desacreditei. Já estava acostumado com a solidão. Quem diria que ao meu lado você iria ficar? Você veio pra ficar. Você que me faz feliz. Você que me faz cantar assim. Você que me faz cantar assim. Na, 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 na. Agora é só chegar em casa e praticar, claro, esse momento 2. Fácil, não é mesmo? Vamos lembrar da coragem. Mas olha, antes de encerrar, eu quero citar uma poeta brasileira chamada Alice Ruiz, que escreveu assim: era uma vez uma mulher que via um futuro grandioso para cada homem que a tocava. Um dia ela se tocou. Valeu, gente!